muito importante, a rebeldia política dos trabalhadores, que já começa a se manifestar quando todo esse pessoal que trabalha com aplicativo, essa parte gigantesca da classe trabalhadora, cada vez mais jogada no setor de serviço como um proletariado, sem direito algum, já estão marcando agora, para os próximos dias, uma greve geral. Nós já tivemos dados, os dados do Diese são muito eloquentes, uma grande parte das greves no Brasil no ano passado foram precisamente daqueles setores que não são sindicalizados. Então, essa ideia muito consolidada entre nós, que somente os sindicatos, os trabalhadores, eles sempre encontraram, em séculos de luta, suas formas de luta. Não importa que o sindicato esteja burocratizado, não importa que o sindicato ficou acumulando ilusões na possibilidade de políticos vulgares resolver a crise. Os trabalhadores sempre encontraram meios de manifestar a sua angústia, a sua luta contra as condições de explorações mais gigantescas. 5% da população controla 55% da riqueza. 5% controla 55% da riqueza. Essa gente tem um poder de consumo gigantesco. No outro lado da pirâmide é uma massa consumindo muito pouco. Consumindo tudo. Produtos, bens e serviços, saúde, educação, cultura, etc. Está todo mundo fora. Está todo mundo, quero dizer, porque eu não uso aquela horrorosa expressão católica de inclusão social e os excluídos, isso não tem. Está todo mundo incluído no sistema como proleta. Está todo mundo incluído como um sujeito sem direitos. Não está excluído de nada. Tem que acabar com essa conversa mole de que os excluídos, não tem nada excluído. Está todo mundo aqui dentro. Uns no andar de cima e nós no andar de baixo. E os trabalhadores bem no andar de baixo. Então, o que a gente observa é uma parte da população consumindo de maneira ilimitada, aqueles que detêm a maior parte da renda, e de outro lado, uma massa que consome moderadamente, de maneira muito cautelosa, e pode, por alguns momentos, por algumas circunstâncias, ter uma certa expansão, mas que invariavelmente é de tiro curto. Invariavelmente é de tiro curto. Para dar um exemplo muito claro, a grande maioria da população não pode ter o padrão de consumo de um professor universitário como eu, que nem estou lá no auge da pirâmide. Não pode, está fora, mas está completamente fora. É uma diferença gigantesca. A desigualdade, a concentração da renda no Brasil, quer dizer, a superexploração é tal que um professor universitário, como eu e meus colegas que estão ali, o que acontece? Nós estamos numa outra situação. Obviamente que aqui ninguém está no nível do Eike Batista, mas nós estamos numa situação completamente fora da maioria do povo que tem um padrão de vida ultra restrito, tudo contadinho, e que não pode entrar nessa sonho de ser uma classe média from United States. Não tem como. Está completamente fora disso. Quem ganha até R$ 2.400 por mês, até 80%, pensa o que gasta em transporte, pensa o que gasta em imposto, pensa o que gasta em saúde, pensa o que gasta em educação. 2 filhos, dançou. Não pode ver o Avaí Figueirense uma vez por mês.